abertura campanha eleitoral ia sede Partido Democrático Colmeira Dili, presidente Partido Democrático Mariano Asanami Sabino HTT, tempo to ona atu liberta povo husikiak no mukit, hodi kria campo trabalho ba joven sira ia território nacional. Tambane Asanami husu ba militante sira hotu atu fo votu ba Partido Democrático ia eleição tinang ne, nune bele hetan votus maioria, hodi hetan assento ia Parlamento Nacional no bele forma governo, hodi bele implementa plano refere. Ao russo, ba companheiro Sirauto, hototo tem que esforço, hototo tem que badinas, hototo tem que bolo. E ba quadros militantes e estrutura na BMK existe antes que dá. Se ita ne votos ne o inloro bele sai macas, tamba e a componente lubuquida, ne beque maior no apoio. Ita tem que aprecia, ba sira ne beque foi mai para ato bela hatsai votos. Tamba sira ne existência mas votos sai. Nebe ita tem que aprecia. E te tenga o toto de paciência. E te o toto tenga craica. O nune e te roto serviço ba objetivo e da dele. E te tenga liberta povo husikia komuki. E te tenga cria campo no serviço ba jovem sira. Lá ia jovem ida e koto. Lá ia povo ida amrique e koto. Povo o toto tem que contribuir ba nina nação. E de nema kita se halo companheiro sira. Além de ne, secretário-geral Partido Democrático Antônio da Conceição, husu ba militante hotu, ne beha mahan ang iha Partido Democrático atu ha meting pas no estabilidade iha nasao ida ne. Nunemos, ita sira ne beha mak hamahanan iha Partido Democrático, hakara ka atu ha meting na fatin justisa iha rai ida ne. Ita, thank you sir, sai duni, sira ne beha mak hanoi na tu promove justisa ida ne. Justiça, ita la colia ba justiça ida na be maka justiça formar. Ita colia ba justiça ida na be maka ita ho ita iha período da campanha atu lao. Atu ita tem que aprende atu respeita malo. Ita tem que ser aprende atu hakruk ba malo. Reverencia ba malo. Ida na maka espírito da luta, espírito da independência. Banhira ita la hola ida ne iha ita ni slalom hanesan mos banhira ita temi hein proclamação da consciência encarnados ita la encarna ita la hola isin ne be mos ita la hola clamar ba ukun rasikan ida ne. Dados da Secretaria de Estado de Formação Profissional do Emprego, Liuhusi, Direção Nacional Relação Trabalho Hatudu, Ema Rihun Atus Nengresing makla acessa ba campo serviço, no Sirnebe acessa ona ba campo serviço, Hamutuk Rihun Atus Rua Tolu Nulo Resing. E a abertura campanha ne, retan observação husi Observador Comissão Nacional Eleição, no retan segurança husi Polícia Nacional Timor-Leste. No tur calendário husi sene, Partido Democrático se halau mini campanha e a tabai município Bobonaro e a sexta Lorong Ranulo Racing Ida, Pulang Abril, Tinang ne. Emerson Martins, Tito Silva, GMN.